Bom dia! Agora vamos iniciar a nossa terceira videoaula, Técnica de palpação e ausculta cardíaca. Como já vimos na videoaula anterior, o ictus cordis, que corresponde ao ápice do coração, fica habitualmente no quinto espaço intercostal esquerdo, de encontro à linha hemiclavicular esquerda. Uma exceção, conforme o biotipo, pode ser a localização no quarto espaço intercostal esquerdo, de encontro à linha hemiclavicular esquerda. Quando palpamos o ictus cordis, temos a seguinte situação: ele ser impalpável, o que não significa anormalidade. Ele pode ser palpável e, se for palpável, nós vamos aprofundar o que vimos na inspeção. Avaliar onde surge este ictus palpável, se há desvio. Então, se há desvio lateral e para o sexto espaço intercostal esquerdo, no sentido da linha axilar anterior, assim como na inspeção, palpando, temos a impressão de que há um aumento do ventrículo esquerdo. Por outro lado, se há um desvio do ictus no sentido do quarto espaço intercostal esquerdo, caminhando no sentido da borda external esquerda, pensamos no aumento do ventrículo direito. Na palpação, é muito interessante ver também a extensão do ictus cordis, que também pode auxiliar numa interpretação se há anormalidade ou não. O ictus cordis normal, ele deve ter até 2,5 centímetros de extensão, considerando sua localização habitual. Ou, para não ser tão preciso, podemos usar também o critério de 2 dedos, 2 polpas digitais. Então, resumindo, a palpação do ictus cordis é muito importante. Avalia os desvios para a esquerda e para a direita e sua extensão é normal, até 2,5 centímetros, correspondendo a cerca de 2 polpas digitais. O aluno que está iniciando a palpação do tórax muitas vezes tem dificuldade de ter certeza se está palpando o espaço intercostal correto. Isso é muito importante para que a gente identifique o ictus cordis, o desvio do ictus e outros itens que vamos ver a seguir. Uma boa forma de caracterizar isto seria localizar o ângulo de Lewis e, a partir dele, usarmos como auxílio para localizar corretamente os espaços intercostais. Então, palpando o manúbrio do externo, descemos verticalmente e percebemos uma elevação. Essa elevação pode ser muito perceptível ou pouco perceptível, mas assim que seu dedo ou sua polpa digital ultrapassa essa elevação, que é o ângulo de Lewis, você deslizando o dedo para a direita chegará no segundo espaço intercostal direito. Deslizando o dedo para a esquerda, chegará no segundo espaço intercostal esquerdo. Dessa forma, é só você descer, ultrapassando as costelas inferiormente, no sentido superior inferior, e você vai identificando subsequentemente terceiro, quarto e quinto e sexto espaço intercostais. Além do ictus cordis, é muito importante conhecer a palpação do ventrículo direito. Geralmente, o ventrículo direito ele é palpável, como vocês veem na foto, no terceiro, quarto e quinto espaços intercostais esquerdos. Muito importante, bastante próximos adjacentes à borda external esquerda.
No indivíduo que tem o ventrículo direito normal, provavelmente você não vai perceber nada. Mas, se houver aumento do ventrículo direito, a gente começa a perceber uma impulsão nessas regiões. É importante saber que podemos também testar o ventrículo direito no epigástrio, no sentido ínfero-superior, palpando nesse sentido, e eventualmente, se o ventrículo direito estiver muito grande, podemos perceber essa impulsão também no segundo espaço intercostal esquerdo. Outro tópico importante da palpação do coração é a pesquisa do frêmito cardíaco. Ao contrário da pesquisa do frêmito no aparelho respiratório, aqui não há nenhuma exigência de que o paciente faça algum tipo de verbalização. Então, a técnica é bem simples, consiste no médico colocar sua mão espalmada na região correspondente à topografia do coração, no hemitórax anterior esquerdo. A mão pode variar de posição. Aqui, por exemplo, a mão está acompanhando o quinto espaço intercostal esquerdo, passando pelo ictus cordis. Ela pode ser posicionada mais acima, na região que a gente chama de precórdio, e, inclusive, em regiões que representam outros focos. Os locais principais são o precórdio e a região vista aqui nesta foto. O frêmito cardíaco, vocês devem estar se perguntando, se não é produzido pela voz do paciente, por que seria produzido? Geralmente decorre do turbilhonamento do sangue passando por estruturas que não estão normais no coração, como, por exemplo, lesões valvulares, malformações cardíacas. O próximo tópico, referente à técnica do exame do coração, diz respeito à ausculta cardíaca. Conhecer a técnica da ausculta cardíaca é importantíssimo no exame cardiovascular. Para isso, começamos conhecendo os focos mais importantes de ausculta, por onde iniciamos o exame através do estetoscópio nessas posições. Então, observando aqui, temos esses dois focos que, lembrando da anatomia, estão na base do coração, chamados de focos da base, que são o foco aórtico, também chamado de área aórtica, e o foco pulmonar. Muito bem. Na ponta do coração, lembrando da anatomia, então estão os dois outros focos mais importantes, o foco tricúspide e o foco mitral. Além desses quatro focos, temos um quinto que é bastante utilizado, que é chamado de ponto de Erbe ou foco aórtico acessório. Vamos agora revisar a localização desses focos. O foco pulmonar, como vocês veem na foto, fica no segundo espaço intercostal esquerdo, adjacente ou próximo à borda external esquerda. O foco aórtico ele fica situado do outro lado, no segundo espaço intercostal direito, adjacente à borda external direita. O foco tricúspide ele pode ficar no quinto ou quarto espaço intercostal esquerdo, novamente próximo à borda external esquerda. E o ponto de Erbe fica no terceiro espaço intercostal esquerdo, também próxima à borda external esquerda. O ponto de Erbe, ou foco aórtico acessório, ele tem uma particularidade que vale a pena comentar. Se você está atendendo um indivíduo na sala de emergência e ele não está bem, você não consegue deixá-lo numa posição adequada, ele está bastante desconfortável e a gente não tem muito tempo de fazer uma ausculta muito detalhada, o ponto de Erbe serve como um local onde você pode ter uma ideia do que está acontecendo referente ao coração em todo o tórax. Então, o ponto de Erbe é muito utilizado na emergência por esta razão. A posição principal para realizarmos a ausculta cardíaca é o decúbito dorsal, como vocês veem ali na foto
A. Na posição de decúbito dorsal é que iniciamos o processo de ausculta pesquisando os focos principais, mitral, tricúspide, aórtico e pulmonar. Se ouvirmos anormalidades mais significativas no foco mitral, mas que sentimos necessidade de um aprofundamento, então colocamos o paciente numa posição especial, que vocês veem na foto B ao lado, que é o decúbito lateral esquerdo. No decúbito lateral esquerdo, poderemos ouvir de forma mais nítida ou intensa sons que ouvimos previamente no foco mitral. Nas fotos C e D, percebemos que o paciente agora está na posição sentada, ou sentado e inclinado para frente, como na foto D. Ambas as situações da foto C e D, com o paciente sentado, ajudam o médico a aprimorar a ausculta de sons que ele acredita serem anormais, que foram auscultados no foco aórtico.